Olá, meus amados. Hoje é dia 22 de novembro, terça-feira da 34ª semana do Tempo Comum. Hoje é dia de Santa Cecília, Virgem e Mártir. Santa Cecília, que é a padroeira dos músicos, porque ela era música, né? Ela era musicista, ela tocava. Então, que Santa Cecília nos abençoe a todos nós que somos músicos. Eu, que sou professora de música, hoje ela é minha padroeira, né? Minha intercessora. Que nós possamos sempre contar com a intercessão de Santa Cecília. Hoje nós estamos aqui para a partilha do Evangelho e eu já peço para você dois favores. Primeiro, deixe o seu like. O like ajuda muito o nosso canal a ser recomendado pelo YouTube. E segundo, inscreva-se aqui se você ainda não é um inscrito e está aqui com a gente acompanhando este Evangelho. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Evangelho hoje está em Lucas, capítulo 21, os versículos do 5 ao 11. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, algumas pessoas comentavam a respeito do templo que era enfeitado com belas pedras e com ofertas votivas. Jesus disse: vós admirais essas coisas? Dias virão em que não ficará pedra sobre pedra. Tudo será destruído. Mas eles perguntaram: mestre, quando acontecerá isto? E qual vai ser o sinal de que essas coisas estão para acontecer? Jesus respondeu: cuidado para não ser desenganados, porque muitos virão em meu nome, dizendo: sou eu. E ainda, o tempo está próximo. Não sigais essa gente. Quando ouvirdes falar de guerras e revoluções, não fiqueis apavorados. É preciso que estas coisas aconteçam primeiro, mas não será logo o fim. E Jesus continuou: um povo se levantará contra outro povo, um país atacará outro país. Haverá grandes terremotos, fomes e pestes em muitos lugares. Acontecerão coisas pavorosas. E grandes sinais serão vistos no céu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então a gente vê aqui Jesus falando que o templo será destruído, que vai acontecer o fim dos tempos, e as pessoas ficam assustadas e falam: mestre, mas quando isso vai acontecer? E ele fala: vocês vão ver tanta coisa, né? Vocês vão ver terremotos, tempestades, um país atacando o outro, pestes, fome. E, gente, não é isso que a gente está vendo agora? Não é tudo que Jesus descreveu ali a gente está presenciando? Nós estamos vendo países em guerra. Nós estamos vendo fome. Nós vimos a peste que foi o coronavírus e ainda tem acontecendo, está acontecendo. Nós estamos vendo guerras, revoluções. Nós estamos vendo, né? Muitas coisas pavorosas, grandes sinais vistos no céu, temos visto. E Jesus está falando tudo isso, mas ele fala assim: não fiqueis apavorados, porque não será logo o fim, mas é preciso que estas coisas aconteçam primeiro. Gente, nós temos que ter esperança e não medo. Esperança. Nós temos que saber que Deus é um Deus da vida. E que tudo isso vai acontecer, mas nós temos que ter fé, confiança, de que nós, nosso Deus cuida de nós. Ao mesmo tempo que Jesus diz tudo isso, e é um aviso para que nós possamos estar espertos, né? Porque vai acontecer, nós também temos que ver que Deus nos ama, que Ele cuida de nós, e não ter medo, mas ter fé. Quem tem fé, verá e não sofrerá. Então, que nós possamos ter fé que Deus vai nos guiar por tudo isso. Vai acontecer tudo que está escrito aí. Porque é palavra de Deus. E Deus não mente, né? Então, se está dizendo que vai ter guerra, revolução, isso e aquilo, vai acontecer. Mas Deus também nos diz em outras passagens: não tenha medo, eu estou contigo. Nós encerramos com o Pai Nosso, a Ave Maria e o Glória. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.